Boa tarde a todos. É uma honra a sua escola estar tocando aqui nesse evento e para pessoas tão seletas e apreciadores de música e músico. Bom, é estranho falar boa tarde, né? A gente está acostumado a falar boa noite. Mas enfim, daqui a pouco é boa noite. Ok, essa foi Jasmine Blues. E agora? Milkshake of Arabi.
Bom, nessa música a gente mostra duas coisas. Primeiro, a única parte suíça da banda, que foi o Martin cantando em Yodel. E depois, o porquê do apelido do Thomas Pitbull, a tuba que late. Que vai agora? E agora, After You. Willy, vamos tocar mais duas. Vai chamando a turma. Cadê o Willy? Puta, pra mudar agora, hein? É chato, né? Hotline, get ready. Tá saindo boa imagem. Bonito, né? Quer ver, ó, dá uma olhada. Não sei se não vai dar reflexo. The dearest pal you've ever had. There come a time, don't you forget. There come a time that you regret. Yeah, when you grow old, you know your heart will break like my own name. After you've gone, after you've gone away. Thank you.
Bom, então o aquecimento agora acaba com o Buddy's Habits. Depois a próxima banda, como é o nome da Hotline? Primeiro Savoy Blues, depois Buddy's Habits. Aqui é legal porque antes do pessoal pedir mais uma, a banda vai avisando que tem mais duas. É legal. Savoy Blues? Savoy Blues. Atendendo o pedido, é sempre assim, cara. Como a banda não tem mais nenhum pedido, então agora vai ser o nosso último número mesmo. Buddy's Habits. É bom estar vendo tantos rostos amigos, viu, pessoal? Tanta gente aí que a gente vem nessa estrada aí já faz tanto tempo, né? Muito legal vê-los todos.
madrugada até o ano que vem, né, Fernando? Vou desligar aqui o Banana. Não é você o Banana, Banana. Talvez seja uma das gravações mais clássicas que Bix deixou para nós. Bix morreu com 28 anos e deixou muita coisa boa na história do jazz. E essa gravação é com o Frankie Tremblay no soprano... Não, ele toca um alto sax. Um C Melody Sax, ele fazia esse tema que o Zeca vai reproduzir para vocês. O André está me dizendo aqui que foi o primeiro disco que vendeu 1 milhão de cópias. O tema se intitula Singing the Blues. Sérgio. Bem tranquilo, tá? Sem correr.
Agora um tema que o André gosta de apresentar sempre que nós estamos tocando aí na noite, porque é um spiritual, e para o André ele representa assim a alegria de nós estarmos unidos, especialmente nessa tarde bonita aqui no sítio do Fernando, nesse encontro de jazz. Um tema que se intitula Sweet Emma. Yeah.
Nós queremos aqui, já homenageamos Big Spider Beck, já homenageamos Sérgio Guerreiro, agora vamos homenagear outro nome grande, George Shearing. Nós vamos fazer uma homenagem ao George Shearing com um tema intitulado Lullaby of Birdland, arranjo de André Buzik para Hotline Jazz Band.
isso no momento. Só para alertar os próximos músicos que vão se apresentar, nós vamos fazer mais dois números. Então eu acho que... Fernando, onde está o Fernando? Willy, é o trio, okay. New York Trio. Não, não, vamos colocar uma outra banda antes. Não, não. É, São Paulo Dixieland Band. Depois New York Trio, ok? Is that fine? Então, os dorminhocos da São Paulo Dixieland Band, fiquem atentos, por favor. Willy, fala inglês. Você, inclusive, Fernando. Willy, fala inglês. Não, we're just saying, Eddie, we're just saying that the idea, original idea was to have you after the two bands, but since there's people arriving, still arriving, we'd like to have you after the third band. Is that okay by you? Why don't we play after each one? Oh, why not? Oh, yeah, that would be great. Good idea. Yeah. No, he says, why don't we play after each one? That's a great idea. Okay, we'll have you after this one. Yeah, right. Banjo solos. Banjo solos between each band. Yeah. This. Oh,
Agora a última homenagem, homenagem à era dos big bands, o tema das big bands, Opus One. Thank you.
Essa foi a Hotline Jazz Band para vocês. André Buzic, Zeca Bria, Renato no teclado, Zeca no baixo. Zeca era muito. Paulinho Sorriso na bateria e nossa Cecília na guitarra, a única representante do sexo feminino tocando jazz na noite. Cecília, grande Cecília. Dá seu Ricardo também, Ricardo pro tomate. Fora o Ricardo, né?